Barulho na madrugada. Homem abre a porta e é morto a tiros em Coronel Fabriciano. PM prende suspeito. Um homem de 47 anos, identificado como Anderson Arcanjo da Cruz, foi morto a tiros na madrugada deste domingo 28, dentro da própria casa, no bairro Mangueireiras, em Coronel Fabriciano, no Vale do Aço. De acordo com a Polícia Militar, o crime ocorreu por volta das 4 horas. A esposa relatou que o casal já estava deitado quando Anderson ouviu um barulho do lado de fora da residência. Ao se levantar e abrir a porta para verificar, ele foi atingido por vários disparos. Ao correr até a entrada da casa, a mulher encontrou o marido caído, já sem vida, e disse ter visto um homem saindo do quintal logo após os tiros. O corpo de bombeiros foi acionado e confirmou o óbito no local. A perícia da Polícia Civil realizou os trabalhos técnicos, constatando 13 perfurações no corpo da vítima e apreendendo 11 estojos de munição. Durante o rastreamento, a Polícia Militar prendeu um homem de 42 anos, inicialmente apontado como coautor do homicídio. Ele foi conduzido à Delegacia de Polícia Civil para prestar esclarecimentos. O suspeito afirmou que homens encapuzados teriam efetuado os disparos, versão que será apurada. O corpo de Anderson Arcanjo da Cruz foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. O caso segue sob investigação da Polícia Civil. Fique sempre bem informado em nossas redes sociais, @plantãopolicial1 e em nosso portal, plantãopolicial1.com.br.